trazer meu microfone, peraí.
rigor, não dá cara não, mano. Aí, velho, vocês ficam dando a cara, mano. Segunda vez. Cala a boca. Cala a boca você, ô arrombado. Mano, olha essa jogada que esse cara fez, velho. Tentar B, mano. Ah, não tá dando certo não. Mano, você tá vendo esse 13, esse 13? Parece que ele joga com a setinha, cara.
do maluco. Defusando lá, mano. Que é alto, mano, comprei errado.
vivo só. Eu dei uns tiros nele, deve estar sem vida. De pistola, mano. Tá em cima. Meu Deus do céu. It is time now, my brothers.
querendo me expulsar por quê, o arrombado? Tô matando mais que você. Do caralho. Aceita isso, isso é muito ruim, mano. Vou perder tempo pra quê? Costa, costa. Boa. Eu tô bem.
Vai, caralho. Eu tô com kit, hein? Qualquer coisa eu defuso. Meu corpo ali tem bicho também. Vai ser B. Acho que... Bora matar o cara. Qualquer coisa eu tô com kit, hein? Qualquer coisa salta que eu tô com kit. Ajuda aqui na B. Ajuda, porra, da B. Flashbang.
kit. Vou comer de novo. Bem, ajuda aí. C4B. Meio, oxe, meio, oxe, meio, oxe, meio, tudo meio, tudo. Ajuda bem aqui, mano. Ajuda aqui na A.
puxada demais. Tem que segurar a posição. No meio. Ajuda a defender a C4. Ah, atrás ali, carro.